Algo os trouxe de volta. O chão está muito instável. Eu tenho alguém com talentos especiais para esse tipo de coisa. O chamamos de Alpha. Como um cão? Não. Como um lobo. Se você se recuperar, pode jogar amanhã. Você é meu filho, mas tem que estar disposto a aprender. Cancele o meu compromisso e não passe as minhas ligações. Você vai estar em reunião? Algo assim. Ele está aqui. Eu não sei o que está acontecendo. Você viu a Alison também? Sinto que as respostas estão em Beacon Hills. Faz bastante tempo que eu não volto lá. Como vamos saber se ela é mesmo a Alison? Quem é você? Sou eu, o Scott. Que Scott? Quem quer que esteja lá fora agora, não é a Alison. A gente precisa de todo mundo. Há mais coisa acontecendo e eu acho que está tudo conectado. O Nobutsune chegou com um novo jogo. Você precisa encontrá-la. E detê-la. E ajudá-la a se lembrar quem é. É hora de caçar. Eu quero que você veja seus amigos morrerem. Se ele tá tirando peças do tabuleiro, por que ele me colocou agora? Este é o meu jogo. Eu ainda tô de pé! Eu ainda sou o Alpha! Me diga que som o lobo faz quando ele está morrendo.